Vem todo mundo! Mãozinha lá no meio. Vamos, beleza? Tá todo mundo bem? Respira, concentra. Tamo junto, epidemia. Bora! Um, dois, três! A nossa ideia é mostrar que você não precisa ter superpoderes, nem uma habilidade fora do comum. Você está aqui na escola para você aprender e descobrir que você pode. Porque todo mundo pode. E a gente às vezes pensa que a gente não pode fazer as coisas. E a nossa proposta é mostrar que todo mundo pode. A gente começou a perceber, os alunos começaram a perceber que a gente é muito um grupo aqui dentro. E que a gente se contagia. E o circo, você aprende um movimento, depois você aprende um outro movimento, e você vê o teu amigo fazendo, e você quer fazer também. E a epidemia surgiu disso, surgiu dessa ideia de como o circo ele é um processo epidêmico. Até as nossas referências que a gente usou no espetáculo, que é o steampunk, ele vem das engrenagens, que é o nosso cenário que a gente está usando. E isso, o processo da engrenagem, ele é um processo epidêmico. Ele acontece, né? Uma engrenagem não se mexe sem que as outras cinco engrenagens se mexam, né? Ela acontece no processo epidêmico. E todas essas referências foram usadas para mostrar ao público a epidemia que nós vivemos dentro do circo. E a gente vive para isso.
Thank you.